Salve, salve família, no vídeo de hoje ainda vamos gravar acho que meio que uma trollagem, né? Daquele toque da sirene do filme lá. Só que meu notebook tá com problema, então nós está indo ali na casa da minha irmã. Passar pro pendrive, né? Que pelo celular até dá pra colocar no som aqui, mas pelo pendrive fica um áudio melhor, né? Então nós estamos indo ali passar pro pendrive. Aí vai fazer essa trollagem, vamos ver o que vai dar. Então vamos. Roda a vinheta. Não foi. Não tá. É restrito. Oficiais do governo e do parlamento que possuem foro privilegiado receberam imunidade durante a purificação e não poderão ser feridos. Ao toque da sirene, todo e qualquer crime, inclusive assassinato, será permitido durante 12 horas contínuas. A polícia, os bombeiros e os serviços médicos de emergência estarão indisponíveis Nada até cadeira não, às 7 da nada manhã, não. quando a purificação estará encerrada. Abençoados sejam os nossos pais fundadores. E o nosso Brasil, Pode parar hoje, nação não pode renascida. falar pro povo ouvir, não. Que Deus esteja com vocês. Nossa, Pode sim, não dá nada não. vocês são loucos da cadeia, viu? É. Se não escutar, vem atrás de você. Nada. Verificação anual sancionado pelo governo Jair Bolsonaro. Armas de grosso calibre e abaixo foram autorizadas para uso durante a purificação. O uso de qualquer outro armamento é restrito. Oficiais do governo e do parlamento que possuem foro privilegiado receberam imunidade durante a purificação e não poderão ser feridos. Ao toque da sirene, todo e qualquer crime, inclusive assassinato, será permitido durante 12 horas contínuas. A polícia, os bombeiros e os serviços médicos de emergência estarão indisponíveis até amanhã às 7 da manhã, quando a purificação estará encerrada. Abençoados sejam os nossos pais fundadores, e o nosso Brasil, uma nação renascida. Que Deus esteja com vocês. Isso não é um teste, é o sistema de transmissão de emergência anunciando o início da purificação anual sancionado pelo governo Jair Bolsonaro. Armas de grosso calibre e abaixo foram autorizadas para uso durante a purificação. O uso de qualquer outro armamento é restrito. Oficiais do governo e do parlamento que possuem foro privilegiado receberam imunidade durante a purificação e não poderão ser feridos. Ao toque da sirene, todo e qualquer crime, inclusive assassinato, será permitido durante 12 horas contínuas. A polícia, os bombeiros e os serviços médicos de emergência estarão indisponíveis até amanhã às 7 da manhã, quando a purificação estará encerrada. Abençoados sejam os nossos pais fundadores, e o nosso Brasil, uma nação renascida. Que Deus esteja com vocês. Isso não é um teste, é o sistema de transmissão de emergência anunciando o início da purificação anual sancionado pelo governo Jair Bolsonaro. Armas de grosso calibre e abaixo foram autorizadas para uso durante a purificação. O uso de qualquer outro armamento é restrito. Oficiais do governo e do parlamento que possuem foro privilegiado receberam imunidade durante a purificação e não poderão ser feridos. Ao toque da sirene, todo e qualquer crime, inclusive assassinato, será permitido durante 12 horas contínuas. A polícia, os bombeiros e os serviços médicos de emergência estarão indisponíveis até amanhã às 7 da manhã, quando a purificação estará encerrada. Abençoados sejam os nossos pais fundadores, e o nosso Brasil, uma nação renascida. Que Deus esteja com vocês. Ninguém sabe pra onde foi.
agora aqui, que aqui é uma igreja aqui, galera. Na hora que passar aqui a igreja, nós aumenta aqui de novo. Vou baixar aqui, passar o quarteirão da igreja. Que não vai mostrar no vídeo, mas lá pra trás, eu tava olhando pros lados aqui, o povo tava com a janela aberta, assim, né? Eles olhou. Eles olhou com uma maior cara de assustado. Só ficou olhando pra trás, o pessoal, pra ver se não tem polícia, viu? Senão dá ruim. Isso não é um teste, é o sistema de transmissão de emergência anunciando o início da purificação anual sancionado pelo governo Jair Bolsonaro. Armas de grosso calibre e abaixo foram autorizadas para uso durante a purificação. O uso de qualquer outro armamento é restrito. Oficiais do governo e do parlamento que possuem foro privilegiado receberam imunidade durante a purificação e não poderão ser feridos. Ao toque da sirene, todo e qualquer crime, inclusive assassinato, será permitido durante 12 horas contínuas. A polícia, os bombeiros e os serviços médicos de emergência estarão indisponíveis até amanhã às 7 da manhã, quando a purificação estará encerrada. Abençoados sejam os nossos pais fundadores, e o nosso Brasil, uma nação renascida. Que Deus esteja com vocês. Isso não é um teste, é o sistema de transmissão de emergência anunciando o início da purificação anual sancionado pelo governo Jair Bolsonaro. Armas de grosso calibre e abaixo foram autorizadas para uso durante a purificação. O uso de qualquer outro armamento é restrito. Oficiais do governo e do parlamento que possuem foro privilegiado receberam imunidade durante a purificação e não poderão ser feridos. Gente, eu parei de gravar porque a gente tá passando numa rua que não tem casa, é mais lojinha, essas coisas. Então, quando a gente passar em uma rua que tem casa, eu gravo de novo pra vocês. Isso não é um teste, é o sistema de transmissão de emergência anunciando o início da purificação anual sancionado pelo governo Jair Bolsonaro. Armas de grosso calibre e abaixo foram autorizadas para uso durante a purificação. O uso de qualquer outro armamento é restrito. Oficiais do governo e do parlamento que possuem foro privilegiado receberam imunidade durante a purificação e não poderão ser feridos. Ao toque da sirene, todo e qualquer crime, inclusive assassinato, será permitido durante 12 horas contínuas. A polícia, os bombeiros e os serviços médicos de emergência estarão indisponíveis até amanhã às 7 da manhã, quando a purificação estará encerrada. Abençoados sejam os nossos pais fundadores, e o nosso Brasil, uma nação renascida. Que Deus esteja com vocês. Tem gente ali na As crianças do correio. frente. Que dó! Isso não é um teste, é o sistema de transmissão de emergência anunciando o início da purificação anual sancionado pelo governo Jair Bolsonaro. Armas de grosso calibre e abaixo foram autorizadas para uso durante a purificação. O uso de qualquer outro armamento é restrito. Oficiais do governo e do parlamento que possuem foro privilegiado receberam imunidade durante a purificação e não poderão ser feridos. Ao toque da sirene, todo e qualquer crime, inclusive assassinato, será permitido durante 12 horas contínuas. A polícia, os bombeiros e os serviços médicos de emergência estarão indisponíveis até amanhã às 7 da manhã, quando a purificação estará encerrada.
Abençoados sejam os nossos pais fundadores, e o nosso Brasil, uma nação renascida. Que Deus esteja com vocês. Isso não é um teste, é o sistema de transmissão de emergência anunciando o início da purificação anual sancionado pelo governo Jair Bolsonaro. Armas de grosso calibre e abaixo foram autorizadas para uso durante a purificação. O uso de qualquer outro armamento é restrito. Oficiais do governo e do parlamento que possuem foro privilegiado receberam imunidade durante a purificação e não poderão ser feridos. Ao toque da sirene, todo e qualquer crime, inclusive assassinato, será permitido durante 12 horas contínuas. A polícia, os bombeiros e os serviços médicos de emergência estarão indisponíveis até amanhã às 7 da manhã, quando a purificação estará encerrada. Abençoados sejam os nossos pais fundadores, e o nosso Brasil, uma nação renascida. Que Deus esteja com vocês. Voltando pra rua. Meu Deus. Não tá dando pra ver direito. Isso não é um teste, é o sistema de transmissão de emergência anunciando o início da purificação anual sancionado pelo governo Jair Bolsonaro. Armas de grosso calibre e abaixo foram autorizadas para uso durante a purificação. O uso de qualquer outro armamento é restrito. Oficiais do governo e do parlamento que possuem foro privilegiado receberam imunidade durante a purificação e não poderão ser feridos.